Tá bom. Não. Que, cara? Que é o que é aquilo, pô? Sai! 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 Tira a mão! Sai! Ai! Olha aqui! Ah! Ah! Larga meu braço! Ai! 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 Se eu botar isso daqui no forno, você tá doido. É Diogo, socorro! Diogo! Oh, neném! Ah! Ah! Ai, Diogo! Vai lamber essa porra. Ah, sai, pô. Lá, vamos treinar com o Diogo. Hoje nós vamos preparar uma receita. Uma receita de chupa-pau, né? Não, não, não. Ah, não, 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 não. Ah, seu viado! Então vai ter Tem um um teu. WhatsApp? Acabou. Não. Ainda bem. É caso que eles me deram o telefone sem zap. Nada a ver, às vezes vem, às vezes não vem. Então, a de criança não vem. É, mas tem celular pequenininho que não vem. Celular de criança. Aí as crianças mordem e não faz efeito. Aí vai crescendo, crescendo. O celular ainda é de criança. Aí Aí eu tava te explicando, então. Ele tava brincando comigo na minha casa. vamos pro filminho, vai.